dia, ou boa tarde, ou boa noite, senhores telespectadores. E digo assim porque, como sabem, o programa passa em todos os continentes do mundo e o mundo é redondo e eu nunca sei qual é a hora a que os meus queridos telespectadores estão a assistir ao programa. De qualquer maneira, para todos, a minha saudação. O programa, como sabem, chama-se E Aquele Menino Quem Era? E isto tem a ver com muitas cartas que eu recebi sobre o programa de Ceuta. Em Ceuta eu mostrava aquela bela estátua do governador Dom Pedro de Menezes. Está sentado com a sua vara, que é o famoso aléu. Tem uma criança no seu joelho direito. Bom, e muitos telespectadores perguntaram: está bem, o senhor disse que era o Dom Pedro de Menezes, e aquele menino quem era? Certamente seria o segundo governador de Ceuta, mas o senhor não disse quem ele era. O senhor não explicou quem era o menino que lá estava. Bom, pois não expliquei, realmente não foi o segundo governador de Ceuta. Aquele menino que Dom Pedro de Menezes tinha ao colo, ao lado do seu bastão, era um filho dele, mas um filho com uma história trágica. É essa história que eu hoje lhes vou contar. Este Dom Duarte de Menezes pertencia a uma das mais antigas famílias das Espanhas. Até estava ligado a uma lenda, eu não sei se é lenda, se é verdade, mas é claro, o que eles diziam, o que a família dizia, é que os Menezes mais antigos vinham do rei Dom Ordoño, do Ordoño II. Bom, o Dom Ordoño tinha tido uma filha muito bonita, que era a Princesa Ximena. A Princesa Ximena deixou-se enfeitiçar pelos olhos de um cavaleiro, um lindo cavaleiro. É claro, montou na garupa do cavaleiro. O cavaleiro foi com ela, montando, chegou até à terra de Campos. A terra de Campos fica já muito para o sul de Castela. E claro, quando o cavaleiro teve da Princesa Ximena aquilo que queria, deixou a Princesa Ximena, cavalgou outra vez para a corte, e a Princesa Ximena encontrou-se assim numa aldeia, sem pão, sem esperança, sem saber o que fazer. Havia ali um bom camponês, um telo que andava com o arado, viu aquela menina tão bonita, ela era muito bonita, tão bonita, tão bem vestida, e olhem, deu-lhe casa, deu-lhe teto, deu-lhe pão, fê-la criada, era criada do lavrador telo, externa na terra de Campos, já lhes disse, mas perto da cidade de Albuquerque, cidade que só depois nasceu, nessa altura não havia cidade nenhuma. E ali esteve a pobre infanta Ximena, criada do triste lavrador Telo, enquanto os dois meninos que o cavaleiro lhe tinha feito no ventre iam crescendo. Até que um belo dia, uma bela madrugada, a infanta Ximena, que nunca disse que era infanta, teve uma surpresa. Durante a noite, um caçador, perdido naqueles brejos, bateu à porta do lavrador Telo e disse: camponês, ajuda-me, que eu perdi-me, não sei para onde é o norte, para onde é o sul. O camponês abriu as portas do seu pobre lar, deixou-o dormir num feno de palha e de manhã disse à mulher: olha, está ali um caçador perdido, vai-lhe dar alguma coisa para ele comer. Claro, a Ximena foi, viu o caçador perdido e viu logo que era seu pai, el rei Dom Ordoño II, el rei de Leão.
Então, mandou fazer uma comida, uma mal assada, A mal assada é um bocado de carne mal assada com uns ovos. De cima do ovo que estava na mal assada, pôs o anel que o pai lhe tinha dado, um grande anel com um rubi vermelho, e pegou nos dois netinhos que tinha, e com o traje de brocado de ouro que ela levava quando fugiu do paço, fez dois pelotes curtinhos, fez um a cada menino, metade do traje era traje de príncipe, a outra metade do traje era traje de pobre camponês, e foram os dois meninos que foram levar a mal assada ao pai. O pai viu a comida, pegou no anel, mas que anel é este? Eu lembro-me. Olhou para os meninos e lá estava o brocado com que ele tinha mandado vestir a sua filha Ximena. Bom, isto revelou-lhe toda a verdade, mandou vir a filha, abraçou-a, reconheceu-a, levou-a outra vez para o palácio, e ao bom lavrador Telo, um simples camponês que roteava os campos e ali tirava, enfim, o sustento da sua vida, levou-o para o palácio, mandou fazer um grande castelo em Albuquerque, fê-lo o senhor de Albuquerque, e a partir daí, os Teles, filhos do Dom Telo, e os dois príncipes, filhos daquele parto, foram os principais fidalgos da Espanha. Tudo isso deve ser mentira. De qualquer maneira, era isso o que os Menezes contavam. Bom, e o nosso Dom Duarte Menezes dizia orgulhosamente: já o meu pai se chamou Dom Pedro de Menezes. Por sinal, foram os camponeses de Penela que o mataram. Mataram-no na pedrada. Pois mataram. Pois houve aquela terrível guerra civil em que meio Portugal era por Castela, meio Portugal era Portugal. E o conde de Penela tomou a voz de Castela, os camponeses que eram portugueses mataram-no na pedrada. Pronto. E ficou aquele menino, um menino órfão, saiu daqui, saiu de Portugal, foi para a Espanha, lá foi criado, o rei de Castela tratou-o muito bem, até lhe deu o título de Condilhó. Só que o moço, quando tinha aí 18, 20 anos, não se sentia bem ali, e ele achava que a sua terra era Portugal. E nessa altura, por toda a península, os arautos anunciam uma grande guerra. El rei Dom João de Portugal vai fazer uma guerra, aceita cavaleiros, aceita voluntários, e aí vem Dom Pedro de Menezes tomar parte nas forças que el rei de Portugal prepara para uma guerra. Ninguém sabia qual era isso, foi um segredo, um grande segredo. Bom, era a tal guerra de Ceuta. Portugueses conquistaram Ceuta, quem é que ia ficar em Ceuta? O rei procurou um capitão para Ceuta, o primeiro que chamou foi o grande Dom Nuno Álvares Pereira. Mas nessa altura Dom Nuno estava velho, eu acho que este retrato é mais ou menos como Dom Nuno era nessa altura. E o Dom Nuno disse: o senhor, bem vedes que eu não sou homem para uma tarefa dessas. Chamou os outros grandes fidalgos, dois, três, quatro. Já o rei desesperava quando aparece o Dom Pedro de Menezes, o tal filho do conde assassinado em Penela, e diz: senhor, eu quero ficar para toda a vida capitão de Ceuta. É nessa altura que há a lenda que eu lhes contei, contei-lhes no outro programa, a lenda do Aléu, diz que o Dom Pedro estava assim com um cacete e... diz: eu com este cacete expulso os mouros todos. Não é verdade nenhuma, claro, era uma lenda. Mas tem uma certa parte de verdade. É quando o Dom João I, já desesperado de achar um bom capitão para Ceuta, lhe aparece aquele fidalgo que, chamado Dom Pedro de Menezes, era sobrinho da rainha Dona Leonor Teles,
que foi rainha de Portugal. O rei ficou contente e o rei, que tinha a vara do mando, a vara do poder, entregou-lhe a vara e disse-lhe: pois, Dom Pedro, serás tu o capitão de Ceuta. Este Dom Pedro de Menezes, quando foi para Ceuta, já tinha um filho. Um filho assim de uns amores um bocado irregulares que tinha tido em Lisboa, uns amores de uma mulher que os nobiliários dizem, mulher nobre, dizem só isto, uma mulher nobre. Bom, mas a gente sabe qual era o alcunha que o povo lhe dava. Era a pichigueira. Eu não sei o que é que isto pichigueira quer dizer. Pichigueira. Mas a mim não soa muito assim a nome de mulher nobre. Fosse como fosse, era um rapaz, era filho. O Dom Pedro gostava imenso do garoto. Quando Dom Pedro aceita ficar como capitão de Ceuta, essa criancinha começava a ensaiar os seus primeiros passos e só quando tinha 4 anos é que esse menino vai para Ceuta. Esse menino chamava-se Dom Duarte. Dom Duarte de Menezes. Portanto, é criado entre o clangor das trombetas, o rumor das cavalarias, as avançadas. Aos 10 anos ele próprio pediu um cavalo. Aos 12 já andava todo ele armado como um cavaleiro. Aos 15 era considerado um herói. E o pai tinha um sonho. Este meu filho, que é realmente de uma valentia prodigiosa, este meu filho vai ser o segundo capitão de Ceuta. Mas não foi. Porque Dom Pedro Menezes, entretanto, casou, teve não um filho, mas uma filha. Pronto. E a filha não podia ser capitão de Ceuta. Nessa altura as mulheres ainda não podiam ser capitão. Mas a filha casou com um grande fidalgo, Dom Fernando de Noronha. E o dote da filha foi exatamente ser capitão de Ceuta. Dom Fernando de Noronha foi o segundo capitão de Ceuta. Bom, e aquele filho, Dom Duarte, que era já considerado por toda a gente um valentíssimo cavaleiro, teve que se contentar com ser nomeado mais tarde capitão de Alcácer-Seguer. Alcácer-Seguer é uma cidade, não é cidade, é uma aldeia de pescadores, sem importância nenhuma, mas que defendeu-a valentemente. Enquanto ele esteve em Alcácer-Seguer, os moros não puseram lá o pé. A certa altura, o próprio rei de Portugal, Dom Afonso V, quer ir à África, quer ir terçar armas com os moros. Aventura-se entre montanhas agrestes, onde há milhares de inimigos. Bom, é claro que é uma imprudência. Vêm os moros de toda a parte, tocados pelos tambores, convocam para a Guerra Santa. Há milhares de cavaleiros a perseguir o rei de Portugal. O rei foge, põe o cavalo a todo galope. Mas os moros vêm mais depressa. E o rei de Portugal, para salvar a vida, diz ao único capitão em quem confia, a Dom Duarte Menezes: olha, agora vamos passar numa passagem estreita entre dois grandes penedos. Fica aí tu, e enquanto puderes, entretém os moros, porque eles, enquanto combaterem contigo, não me perseguem a mim. Dom Duarte diz-lhe apenas: senhor, eu vou fazer isso, mas peço-lhe uma coisa, proteja os meus filhos. E assim foi. O rei fugiu, Dom Duarte ficou, chegaram os moros, houve um combate furioso. Primeiro, mataram-lhe o cavalo, e Dom Duarte combate em pé. Tira a espada, tira o cutelo, luta, mas é claro, acaba por ser abatido. Mas isso demorou uns bons minutos. Entretanto, o rei
tinha conseguido cavalgar e tinha conseguido chegar às portas de Ceuta. Os mouros, furiosos por aquele pequeno homem, porque ele não era grande, era pequeno, e que os tinha impedido de matar o rei de Portugal, abateram-se sobre ele. Um cortou-lhes a cabeça, outro levou um pé, outro pé, outro levou uma mão, outra mão, um braço, outro braço. Do cadáver não restou absolutamente nada. Dom Duarte Menezes, aquele menino que há pouco vimos no joelho de seu pai, prometeu que salvasse a vida de El Rei de Portugal, a quem devia lealdade. Resposta às perguntas que me fizeram. E aquele menino quem era? Aquele menino que estava sentado no joelho do primeiro governador de Ceuta era Dom Duarte Menezes, que depois foi feito conde de Viana, governador de Alcácer Seguer, e o homem que sacrificou a vida para salvar a vida del rei. Mas eu sei perfeitamente que nesta altura a gente está a poucos dias do Natal, que toda a gente pensava noutra coisa, e aquele menino quem era? Com certeza que era o menino Jesus. Estamos no tempo do presépio. Bom, eu também queria responder a essa pergunta. É que este tempo de Natal, estes finais de dezembro e princípios de janeiro, são realmente o tempo mais frio do ano. É o tempo dos cimos das serras cobertos de neve. E ao mesmo tempo, são o tempo mais caloroso do ano. O ano dos sentimentos íntimos, da amizade, do abraço, da reunião das famílias que se não veem há muito tempo, das prendas que a gente dá para dizer que quer bem, das consoadas à noite, das filhosas, filhosas da minha terra, das compras nas lojas de brinquedos, dos cartões de boas festas, tantos cartões, e principalmente o ano das árvores de Natal, o ano do presépio. O presépio, eu não escondo, eu sou um apaixonado dos presépios. Eu queria, e é o meu cartão de boas festas, eu vou mostrar-lhes o meu presépio. Este é o meu presépio. Naturalmente admiram-se por ter assim tantas figuras. Bom, nunca os contei, mas eu calculo que tenha 756. Porquê? Porquê? Bom, isso é a história comovente do presépio. As primeiras figuras, naturalmente os pais e o menino, com o burro e a vaca e os três reis magos. Isso foi a prenda que eu dei à minha namorada quando comecei a namorar. Foi no ano de 39. Minha namorada é a senhora com quem casei, que felizmente continua junto de mim. E depois, em cada ano, eu ia-lhe dando mais uma dúzia de figuras. Mais umas ovelhas, mais uns pastorinhos, mais uns anjos, mais umas casas. Ora bem, passaram estes anos todos, e multiplicando os anos que passaram por uma dúzia, dá 756. Tudo isto tem sentido. Aqui está a mulher a amassar os bolos. Aquilo é uma homenagem à nossa empregada Francisca, que durante quase 50 anos nos fez as filhosas. Além estão a servir o chá. Este está a planar as tábuas do berço do menino Jesus. Bem, é um mundo aqui no meu presépio. Mas hoje há presépios por toda a parte.
Há presépios nas igrejas, há presépios nos lares, há presépios nos estabelecimentos comerciais. O Natal é o tempo em que toda a gente pensa no presépio. E no fundo, o presépio o que é? Olhem, é a comemoração do nascimento de uma criança. Só que essa criança teve um destino prodigioso, diferente do de todas as outras crianças. Essa criança veio ao mundo para dizer aos homens que todos éramos filhos do mesmo Pai. Portanto, todos os homens são irmãos entre si. E é essa espantosa revelação da nossa fraternidade fundamental, essencial, transformou o mundo, acabou com os escravos. É essa mensagem que está na base da civilização ocidental. Mas o Natal não é só isso. Não são só árvores de Natal e presépios, são também o tempo das boas notícias. Olhem, uma boa notícia é a publicação de mais um livro da Alice Vieira, Duas Histórias do Natal. Duas histórias que são duas pequenas obras-primas de ternura, de delicadeza. Eu penso que, sobretudo a segunda história, vai ficar nas antologias dos livros de Natal. Uma outra grande notícia deste Natal é que vai finalmente abrir a Casa dos Professores em Setúbal. Bom, isto é importante pelo seguinte. Em Portugal nunca tinha sido construído desde a raiz, em terra própria, com paredes feitas propositadamente para isso, um lar para viverem os velhos professores, ou os pais dos professores, ou os irmãos dos professores, ou qualquer das pessoas pelas quais os professores sejam responsáveis. Em 1992, portanto há exatamente 10 anos, um grupo de professores muito corajosos comprou aqui um terreno, começou a fazer um grande edifício, fez-se um edifício, é este, tem 3 andares, em que anda a dar a uma dúzia de quartos muito confortáveis. Este já está mobilado. Bom, é de um professor, ele que o assim, ficou assim. Mas agora este outro está paredes inteiramente nuas. É porque neste lar cada um traz a tralha que entender. Aqui não se pretende cortar com a vida antiga e passar. Não, aqui continua a vida sem grandes golpes, sem grandes interrupções. O que me impressiona é isto. Em Portugal há cerca de 180 mil professores. Reparem, 180 mil. Só menos de 10%, 14 mil, é que se inscreveram para esta tarefa gigantesca que foi erguer a Casa dos Professores. Esses 14 mil pagavam uma cota, isto desde há 10 anos, uma cota média à volta de um conto de reis. Portanto, com esse dinheiro, foi possível fazer isto. Bom, e o mais espantoso é o seguinte. Isto ainda não abriu por uma razão. É porque nestes vários andares há 36 quartos. Ainda não estão inteiramente ocupados. É por isso que a Casa do Professor não abriu ainda. Mas agora, finalmente, parece que estamos a chegar ao fim. Ainda há uma dúzia de quartos para ocupar, mas finalmente vai abrir a Casa do Professor. Eu acho que dizer isto era uma grande notícia neste Natal. Bem, mas o programa começou com uma pergunta. E aquele menino, quem era? Aquele menino que o Dom Pedro de Menezes tinha aqui sentado nesta perna
E eu apareci com uma menina sentada e o telespectador não quer lá saber do Dom Duarte Menezes, não quer saber do Menino Jesus. O telespectador continua com uma pergunta, com toda a razão. E aquele menino quem era? Bom, aquele menino, olhem, é este. É a minha neta Matilde. Uma neta que já veio quando eu tinha tempo de ter bisnetos. Ela é hoje a última estrelinha, já depois do meu pôr do sol. E é em nome dela, da gente que agora está a entrar no mundo. E é o meu próprio nome, da gente que vai saindo do mundo, que eu desejo a todos os telespectadores, em qualquer que seja a parte do mundo em que me ouvem, que tenham um Natal feliz, que tenham um novo ano cheio de aventuras, que o futuro seja conforme aos seus próprios sonhos. O programa é patrocinado por Soluções Industriais e Domésticas Domplex.